What I really want to do is to be able to change the lives of a group of people with the same material that they deal with every day. Sou Vicky, prazer. Eu queria fazer retrato dos catadores e o dinheiro todo da venda das fotografias iria reverter para fazer alguma coisa mudar aqui. Nessa água, nesse lixo. Aí eu vi aquele livro grosso assim, todo enxurumado, aí eu tava escrito Príncipe de Maquiavel. Aí me deu uma neurose de ler. Muito bom. Pensando assim, o que você vai fazer na hora que você sair daqui do Jardim Gramado? O momento onde uma coisa se transforma em outra é o momento mais bonito. Aquele momento é um momento mágico mesmo. Não, não tem vontade de ficar aqui, não. Pra que isso e por que isso? Obrigada. Caraca, maluco. Nunca imaginei uma obra de arte. Presidente da Associação dos Catadores de Lixo do Aterro Sanitário de Gramacho. E o seu retrato fez muito sucesso no leilão em Londres. Tião Santos. A gente não é catador de lixo, é catador de material reciclável. Lixo é aquilo que não tem aproveitamento, material reciclável sim. I do hope that his risk is going to pay off. Lot number 272, the great work by Vic Muniz, Pictures of Garbage. Well done.